Isso que o professor colocou é, é, é extremamente grave e que precisa ser discutido. Não chegou ainda para a população através do movimento, mas internamente vocês falam nessa né, interferência dos Estados Unidos, porque ele mostrou aí um dedo americano nessa tentando conter a greve. É, nós, nós falamos sobre o interesse das multinacionais de uma forma geral, né? É, então <laughs> Todo o segmento no exterior que, que se envolve com a questão do petróleo tem interesse em controlar essa matriz energética aqui no país. Então, não só o petróleo, a questão elétrica também está sob risco né, de, ser, de ser dominada né, nesse, nesse interesse das multinacionais. É, o que nós deixamos bem claro é que essa política de preços que está sendo feita né, pelo, pela gestão do, do Bolsonaro e do Castelo Branco ela atende os interesses das multinacionais. Por quê? Se a Petrobras eleva os preços, facilita a importação. Uhum. Quem está ganhando nessa história? Acionistas são os, os que ganham e as matrizes das empresas que são as que estão importando, né, Agora os combustíveis aqui para o Brasil. A Petrobras está encolhendo o mercado, está diminuindo o mercado da Petrobras, facilitando a entrada dos concorrentes por vontade, por vontade de um governo. Né, e de uma presidência da Petrobras. Então, isso, o Castelo Branco já falou várias vezes que o sonho dele era, tar, era privatizar tudo, era entregar tudo. Então você coloca na presidência da empresa alguém que não quer aquela empresa. É, porque o plano é o está... do governo é justamente se desfazer dessa empresa. Eu... Não vai botar alguém lá é. que... para resistir. Então você não, inv não, inv não investe em manutenção, não investe na política de emprego do conteúdo local para gerar emprego aqui e fortalecer a indústria metal mecânica e química de uma forma geral. Você sobe os preços, diminui a produção da Petrobras, enfraquece ela enquanto... É no market share, né, o que ela ocupa no mercado, e ainda facilita o lucro de importadores e matrizes que estão aí importando material aqui o, o professor, ele lembra uma coisa aí que remete um pouco a gente contar um pouquinho dessa história da questão do pressão. Em 2006, quando nós descobrimos essa jazida, o Estrela avisou ao presidente Lula. Na época, o presidente da ANP era o Haroldo Lima. Então, foi feita uma reunião levaram todos os dados para o Lula e o Lula propôs o seguinte, o que é necessário para que nós façamos a proteção dessa grande jazida que esse país agora descobriu. Então, era necessário que se construísse uma legislação específica né, para proteger a questão do pré-sal. Isso foi feito, até 2010 isso ficou preparado, que é a chamada lei de partilha, e que na sequência, com todo... É, esse trabalho político que foi feito no desmonte do nosso país, com o golpe e com o próprio senador José Serra a serviço das multinacionais, conforme uhum. o Castilho cita aqui, é, veio derrubar um pouco né, o que foi construído nessa legislação. Então, Serra foi o cara que realmente fez esse trabalho para tirar a proteção que a nossa legislação colocou na questão do pré-sal. E parece que foi aquela coisa, né? a maldição do petróleo. Quando nós consolidamos que poderíamos passar do 14º ou 15 ali que era a nossa classificação, com as jazidas todas comprovadas, a gente vai para terceiro. Aí isso virou a cobiça mundial e vieram para cima da Petrobras com muita força em busca dessas jazidas de petróleo. Até porque nós, como Petrobras, nós já ganhamos três prêmios eh, internacionais, na, na, como a empresa de melhor captação do nosso pré-sal, em, em prospecção de, de, de petróleo e águas profundas. Então, isso gera uma cobiça mundial. é uma mundial tecnologia fantástica. brasileira. É uma tecnologia nossa, Desen nossa desenvolvida nacional. pela Petrobras, e que agora, se você deixar que essa empresa seja privatizada, vai, vai ser. Pra fora, e coisa como que é, não tem preço, da né? Da a própria... ciência. Agora é. eu queria. Vocês estão falando da importância dessa greve, o professor falou muito bem, vocês não estão defendendo posto de trabalho, salário, vocês estão defendendo o meu patrimônio, dele, dele, o de todo mundo. Defendendo tecnologia. Vocês precisam de apoio. Sim. O MST. Considero. Já fez uma caminhada, já disse que está do lado de vocês. E como é que estão tá os caminhoneiros? Porque os caminhoneiros são uma outra força importante no país, que utiliza os derivados do que vocês produzem, e, e aí era uma força. É desde a, da outra greve né, que ocorreu, dos, dos caminhoneiros. Os petroleiros é, ameaçaram entrar em greve também. Nós já fomos multados só por pensar em entrar é em greve. Ameaçar. Só por pensar em fazer greve, a gente já é multado. Né? Assim que é a relação com os petroleiros. É, dali, é, houve uma, uma aproximação de pautas, onde aquilo que era uma luta específica de baixar o preço do diesel, nós entramos com a pauta de baixar o preço de todos os combustíveis, todos os derivados. E que a necessidade de baixar esse preço é na refinaria da Petrobras. E não uma briga, uma guerra fiscal de CMS, por exemplo. Então, na pauta dos petroleiros, é baixar o preço nas refinarias, é a solução do problema que nós voltamos ao que era há né, quatro uhum. anos atrás, que atendia o interesse da população como um todo. Então, é, houve, né, antes de entrar hoje na nossa conversa, eu vi que foi feito um acordo lá em Brasília de uma caminhada próxima né, dos caminhoneiros e dos petroleiros, somando. Dos esforços no atual momento na luta para baixar o preço dos combustíveis prioritariamente na Petrobras a pauta do cms diverge um pouco entre as categorias mas a pauta de baixar especificamente na Petrobras eh, os caminhoneiros acompanharam vários debates vários estudos apresentados por especialistas da área do petróleo então essa pauta já tá eh, bem difundida dentro dos caminhoneiros né da, da categoria dos caminhoneiros então, nós acreditamos que essa pauta unifica, né, especificamente a de baixar o preço no sistema Petrobras. Isso só depende da vontade do presidente da República usar aquela caneta BIC para fazer alguma coisa boa, pelo menos, que até agora é né, só tragédia, né, e pautando essa mudança através do presidente da, da Petrobras. Não tem desculpa de ICMS, não tem desculpa de aguardar governadores mudarem os impostos, nada disso. É vontade única e exclusivamente. Do presidente da República, do Guedes, né, como ministro da Economia, e o presidente da Petrobras. É só esses três sentarem e do que fazer só um discurso de patriota que defende o Brasil, o Brasil dos brasileiros, ter uma ação prática para defender esse povo, que é não privatizar a Petrobras e fazer uma política de preços adequada que vem ao interesse da população. Que é pagar a gasolina, o diesel, o botijão de cozinha ali, né? Mas, de gás em preço acessível. Pelo próprio plano desse governo e como ele se apresentou para as eleições, a gente sabe que não é interesse deles e que dificilmente eles vão sentar e, infelizmente, não vão fazer isso. Então, com, qual é o desafio agora maior da categoria? Porque eu fico pensando que o desafio do trabalhador individualmente, hum. quando ele se olha, é manter o posto de trabalho dele. O de qualquer pessoa. Você precisa, você... A gente precisa. Mas, então, como dizer para esse trabalhador... Que pode perder o um emprego lá no Paraná, que na verdade ele está defendendo algo muito maior do que o emprego dele, que é um patrimônio de todo mundo. Isso é um desafio da categoria? Sim, é, é um desafio fantástico da nossa categoria. Essa greve ela tem uma energia diferente de todas as greves que eu já participei no sistema Petrobras. É, e olha, que já fizemos é, bastante. Né, é, Fala-se que é, ela está maior do que a de 95, com mais mobilização e mais. Em termos de mobilização, nas 126 bases operacionais, é mais importante do que a de 95. No contexto político, também se iguala aquele contexto político de 1995, que não deixou privatizar a Petrobras naquele momento, e essa é a intenção de nós petroleiros, fazer com que a população enxergue a importância de não deixar privatizar. E o principal, ela não é uma greve por aumento de salário, ela é uma greve por manutenção do emprego. Olha que coisa magnífica, todos os trabalhadores no sistema, nos três estados da federação, nesse momento, no 19 nono dia, em greve por manutenção do emprego. Cara, isso é fantástico. Isso é fantástico. Então, essa energia que transbordou é, toda a categoria petroleira e fez com que os movimentos sociais nos apoiassem nesse momento é uma energia que nós queríamos que os nossos gestores no executivo do nosso país tivessem. Mas não é isso que chega para nós. Por exemplo, Salim Matar, que é o secretário de desestatização do governo Bolsonaro, é um cara que foi infeliz demais, mas ele falou aquilo que é de dentro dele que você não tem que medir um conflito com é, com os interesses no, na questão das vendas de empresas e ele diz isso numa entrevista que está posta aí nesse momento para todos verem vai comendo pelas beiradas então você vai deteriorando o patrimônio do seu país pelas beiradas é o secretário de desestatização que fala isso então os trabalhadores percebem essa maldade que tem no coração dessas pessoas de estarem fazendo com o sistema Petrobras o que eles querem fazer. Vender oito refinarias não é brincadeira. Qual o país que está vendendo oito refinarias? Onde a maioria, agora que teve a desestatização no passado, estão estatizando algumas áreas é, específicas. A privatização já não. é uma coisa muito esquisita, é. né? É a privatização. Eu tenho só mais um minuto que eu vou deixar é. para você encerrar. É? Perfeito. É, falamos aí de voltar a né, enfrentar as privatizações. É, a Inglaterra foi um país que foi precursor ali de grandes privatizações. E de dois anos para cá, eles voltaram a estatizar. Por quê? As empresas se transformaram em cartéis no mercado. Você tirou uma estatal controlada pelo povo... Que podia regular preços no mercado e substituiu por empresas privadas que firmaram cartéis com preços elevados e má qualidade do atendimento. Aprenderam que é melhor a estatal, no controle do governo, defendendo o próprio país, defendendo o interesse do povo. É isso que nós queremos, a Petrobras retornando. A atuar como uma estatal, defendendo o Brasil, defendendo o povo brasileiro, garantindo pesquisa, desenvolvimento e geração de emprego para o povo brasileiro. Eu estou até medo de ser multada, mas eu vou <laughs> agradecer a vocês por lutarem, então, pelo patrimônio do brasileiro, que vocês tenham muita força e que as coisas se resolvam da melhor maneira possível. Muito obrigada pela participação de vocês. Nós que agradecemos.